Glória a Deus, louvado seja o nome do Senhor Jesus. Aleluia. É o ministério que Jesus cumpriu nesta terra, e hoje é nós que estamos cumprindo o ministério de Jesus, levando a mensagem de Deus. Louvado seja Deus. E este celebrar é um projeto que tem nesta missão, aonde o Senhor Jesus tem curado, tem realmente transformado vidas. Louvado seja Deus. E louvamos ao Senhor Jesus nesta noite. Glória a Deus. Só Ele é que é digno de toda honra e glória no céu e na terra. Aleluia. E com certeza no meio desse povo Jesus está presente. Glória a Deus. Aleluia. Aleluia. No ministério de Jesus na terra, muitos milagres se realizou. Ele abriu os olhos do cego e os aleijados também andou. Jesus entrando em Jericó, Zaqueu viu e o admirou. Ele depressa subiu na figueira e esperando ali Zaqueu ficou. Jesus mandou Zaqueu descer depressa e em sua casa ele o hospedou. Pois era grande ali a multidão, porém os seus pecados Jesus perdoou. Olha só, Cristo é o mesmo e não mudará. Ele está pronto pra te ajudar. Ó meu irmão, aumente a tua fé, seja fiel do jeito que Ele quer. Cristo é o mesmo e não mudará. Ele está pronto pra te ajudar. Ó meu irmão, aumente a tua fé, seja fiel do jeito que Ele quer. Jesus, Jesus, Ele é o mesmo e nunca mudou. Jesus, Jesus, crente e alegre, louve ao Senhor. Só glorifica a Deus, irmão. Crente alegre, que vive na graça, cheio da unção. Louvado seja o nome do Senhor Jesus. E aonde está o povo de Deus? A esta alegria pentecostal. Glória a Deus. Escute só. Muitos milagres vão acontecer. Chegou a hora de glorificar. Em nosso meio Deus está presente com mãos estendidas pra te abençoar. Olha só, se você veio buscar sua bênção, não desanime, pode confiar. Se é grande o teu problema, Deus está aqui e vai solucionar. Cristo é o mesmo e não mudará. Ele está pronto pra te ajudar. Ó meu irmão, aumente a tua fé, seja fiel do jeito que Ele quer. Cristo é o mesmo e não mudará. Ele está pronto pra te ajudar. Ó meu irmão, aumente a tua fé, seja fiel do jeito que Ele quer. Jesus, Jesus, Ele é o mesmo e nunca mudou. Jesus, Jesus, um dia alegre louve ao Senhor. Oh, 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 Cristo é o mesmo e nunca mudou. E não muda, meu. Ele permanece o mesmo. E Ele está aqui nesta noite. Louvado seja o nome do Senhor Jesus.